Meu Deus, o que é isto? O dia da vovó. O teu dia, minha querida avó. Minha querida mãe assumida de minha mãe açucarada. Na parede a tua fotografia. É mais do que uma lembrança. É uma presença constante que nos meus olhos trago desde criança. Vejo os teus cabelos grisalhos, que você não disfarça, porque revelam trilhas e atalhos que você percorreu para ser mestra de vida. Mulher do seu marido, dos filhos, a mão segura. Dos netos, a imagem mais pura. Vó, minha avó bendita, bendito seja o teu nome. Iluminado o seu olhar, confiante, puro, a indicar caminho seguro para os filhos e netos transitarem. Deus te guarde, vó querida. Deus te ilumine. Como iluminados, deixastes filhos e netos. Deus contigo esteja, para todo sempre. E agora, mãe de minha mãe, senhora do meu amor, dona da minha afeição, vovó querida, a sua bênção. Entre as palavras do mundo que tanto eu amo na vida, o santo nome de mãe é a palavra mais querida. Por isso, esta canção será minha mensageira para levar todo afeto a você, mãe brasileira. Você já sabe qual é o nome que eu adoro, que todos nós temos orgulho em dizer. Nós devemos esquecer. É o nome da nossa velha mãezinha. É um tesouro pra quem sabe compreender. Que lutou tanto e por nós sofreu calada. Mas é bem poucos que sabem reconhecer. Quando os filhos estão todos pequeninos, as pobres mães se cansam de padecer, pra não deixar faltar nada pros filhinhos. Elas trabalham muitas vezes sem poder. Se ela é rica, ela tem todos os confortos. Mas se ela é pobre, muitas vezes tem que sofrer. Ela passa o trabalho e não reclama, e tem orgulho em ver os seus filhos crescer. E depois que seus filhos estão criados, vem o destino logo para interromper. Deixando seu coração a doer. Um coração que vive cheio de saudade, andando embora e demora pra se ver. Entre soluço ela se fecha num quarto, e seu consolo é suas lágrimas correr. É mesmo que adorar Nossa Senhora, que está no céu para sempre nos
falei. Despreza ela e não ouvir os seus conselhos. Este pecado eu não levo quando eu da vida, vou correndo e não posso parar, na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar, na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Mas o tempo cercou minha estrada e o cansaço me dominou. Minhas vistas se escureceram e o final da corrida chegou. Este é o exemplo da vida para quem não quer compreender. Nós devemos ser o que somos, ter aquilo que bem merecer. Nós devemos ser o que somos, ter aquilo que bem merecer. Mas o tempo cercou minha estrada e o cansaço me dominou. Minhas vistas se escureceram e o final desta vida chegou. Conheço um velho ditado que não esqueço jamais. Um pai trata 10 filhos e às vezes 10 filhos não trata de um pai. Senhor, se mudar, meu pai, eu vim lhe pedir. Hoje aqui da minha casa, o Senhor tem que sair. É deste couro de voz que acabei de Fala as coisas.
Não, fuga. Não. Ele é muito bem mandado pra caramba. Ele é muito bem. Ele vai dar ali. O Ed também adorou ele. Hein? O Ed. Ele é muito bom. É. Deus ajuda ele. Ele passa e... Não foi, eu se explica. Não posso dar nada a ele. Coitado. Tava embora. Ele tava assim. Ah, eu vou arrumar pra ele. Paga 10 reais, senão. O quê? Eu vou falar no outro, era chicão, porque tá doendo aqui do lado hoje. Eu vou ver isso aqui de novo. Deu meio alto no gadinho. Ela tinha dito que foi isso tudo. Já era a dona que eu. Eu achei ela.
É, foi Nerandinho, não acho é. Bom, tá bom. Mas foi Antônio. Voltando, já contei que chega, já falei. Tô saindo, senhor, lá, conta lá no Betinho. Você vai lá, você fez o quê? É. Queria agradar. Ah, não sei se não. Não, contando o caso, como falou, que isso e aquilo, não sei o quê. Eu, então vou contar. Eu queria ir na Londinha, eu queria conversar com ela uma coisa, que eu soube de um negócio daí. Contou o caso. Só isso. O caso que eu tinha contado. Ela foi na rua da minha casa. Sobrinha da vez? Hein? Até querendo ser sobrinha da vez? Bom, mas era ela. Né? Vem cá, nem fala com ela, agora você é bom. E ela acha que foi melhor. Melhor ainda? Ela acha que foi bonita. E eu honro meu nome. Meus filhos podem ter o defeito que tiver, que nenhum que defeito pra mim. Meus filhos é muito bom, eles não bebem, não jogam, não tem maconha, não roubam. Não mexem com ninguém. Só são respondão, mas isso todo mundo responde. É, sim, tudo. Tem um... Agora, não, eu não tenho nada não, se ela tá achando bom, mas eu acho que largar uma bosta para uma merda, não adianta. O cinto tudo é pai, uma coisa, ó. O cinto da menina tem direito a achar uma coisa. Essa aí é. Fala nem mesmo de segredo, não. O cinto vai remover os meus braços. Na hora lá, ninguém quis ficar perto, eu fiquei com ele. Ele me deu uma obrigação, ele era para chegar perto de mim, abraçar, ele usou a minha casa. Fala, a minha tia passou uma hora terrível comigo. Ninguém quis ficar. Eu fiquei. Então, o cinto de bom, que nunca me chamou. Chamei ela daquela dona redonda da televisão. Que ela morou em Tratinga, né? E ele mora com a avó, na Conceição. Ele disse, quem vai fazer aqui, vai embora. Aí eu falei assim, pois é, você casou, né? Me corpo, tá no bem? Falei, sou vida aí, não sei. Aí eu peguei, quem vai que morrer? Ele falou, não sei nenhum. Eu falei, mora onde? Eu falei, Barreiro. Ele falou, não sei quem. Ele falou, não, não precisa de nada, né? Eu até falei com quem me conta. Eu falei, olha, assim, é quem deve achar a filha de lá? Maria, pessoal, hoje fica doido atrás disso, né? Sabe? Dinheiro. Isso que é dinheiro. Isso que é dinheiro. Como é que chama isso? Ficar sozinha, não. Só falei com você, certo? Mas eu falo, fica sozinha, vida toda que eu fiquei, eu não é isso, cara. Você não, você não vai namorar, você ficou com certeza, você vai fazer um inferno, quase. Agora eu fico com meu pai, chegou aqui, que quer fazer, quer falar o que quer. Fala na cabeça dele. Eu gosto da minha casa mesmo, como eu faria em casa ali. Eu gosto da minha comida, 9h30, não, sim. 10h30, 11h, eu não sabe. Só assim. Casa dos outros maridos, tem que comer na hora que quer. E quem é? Olha, olha, que não é. Almoçar, que não sabe, né?
Dentro de tantas festas e comemorações, guardar-se apenas um dia para aquela que responde por todos os corações. Hoje é o teu dia, mãe. Mas de mim para comigo indago e hesitante, gago, respondo: não sei em que ordenação ou lei não é o teu dia. A soma de todos os nossos dias. Mãe querida, perdoe. O silêncio que não é esquecimento, a ausência que não é indiferença, a distância que não se apaga. Perdoe, mãe, se a cada momento, cada instante, não importando o que fazendo esteja, eu me sinta protegido pelo teu amor desde criança, antes mesmo de nascer. Assumias, com o meu chegar, um enlace que a vida não separa. Pode até afastar, ou até mesmo desunir. O que não pode é mascarar a gratidão que em meu peito explode quando em ti eu penso e tua lembrança volta. Volta numa prece de poucas palavras, mais valiosa de todas as lavras do mundo, mãe. Minha mãe, querida mãe,
por tudo, muito obrigado. Quando o
Regis. Papel, papel, o papel.